Okay, ready? Deixa ser fizerada, tem pica, tem um sapato, tinha riqueza. Tá na linha, cá é um senhor aqui, tá amada, tá desmada, tu pensa que todo mundo vive no seu rosto. É pra fazer esse cara, tá na linha, e rainha de quintal. Espinho, nessas verdolegas, ganha ali a foda com a frente e ela putra.